Mas se não tenho teu amor, nada tenho. Senhor a todos, em nome do Senhor Jesus Cristo, amém. E para nós é um motivo de muita alegria nesta noite nos reunirmos para fazer culto a Deus e para fazer uma cerimónia evangélica em nome de Jesus. Amém? Graças a Deus, porque Deus iluminou o nosso entendimento e agora conhecemos a palavra de Deus. E agora agimos de acordo com as Escrituras, honrando o nome de Deus, sabendo que Deus vem abençoando as nossas famílias, a nossa descendência, porque Ele é um Deus de promessas. Glória ao Senhor. Vamos ficar todos de pé, convidado a tua congregação a ficar de pé. Mas bendito é Deus que aquilo que Deus une, ninguém pode se unir. Amém. Aleluia. As nossas famílias estão abençoadas. Os nossos matrimónios são abençoados. Hoje em dia já casam pensando no divórcio da manhã. Amém. Nós não. Nós somos de Cristo. O amor tudo pode, o amor tudo suporta, o amor tudo aguenta. É o amor de Deus que governa as nossas famílias e os nossos matrimónios em nome de Jesus. Repreendemos todos os males que se têm levantado para desunir as famílias, para separar as famílias. Aleluia. O nome do Senhor, que não é meu, porque os meus já estão catecados. Então este aqui é do irmão Raul, do irmão do nosso irmão Sidney, que ele tirou este corinho e é muito bonito. E eu vou cantar este corinho. Expressa sobre o amor do nosso Deus, amém? Que nós o amamos, que nós o queremos, não somente pelo aquilo que Ele nos dá, mas porque Ele é o nosso amor, amém? Então, pode fechar os seus olhos e pode adorar um bocadinho a Deus, amém?
Eu saúdo a todos com a paz de Deus. Amém. Graças a Deus, porque Deus nos dá esta honra, este grande privilégio de podermos estar aqui juntos, cultuando a Deus, adorando a Deus e também celebrando este casamento maravilhoso e abençoado em nome do Senhor Jesus. Eu estava a ver o pastor Nau cantando com tanta alegria, com tanto gozo, e eu pensei, se há alguns anos atrás ele festejaria desta maneira e celebraria a festa do casamento do seu filho desta maneira, talvez celebrasse com festas mundanas, cantando para o mundo, mas hoje alguma coisa mudou na vida dos ciganos. Agora há um rei, há um senhor, há um dono na nossa vida, chamado Jesus de Nazaré. E eu estava ali sentado e tinha desejo de dizer esta palavra a quem quiser ouvir. Já poucos ciganos podem dizer que são ignorantes. A palavra já chegou à tua casa e hoje também tens a oportunidade de dizer: quando um dia haja uma festa na minha família, também vai ser na presença